dedinho. Ui, olha o céu, que coisa bonita. Aqui ó, que perigo, gente. Eu adoro pegar a estrada aqui no Paraná. Tá confiante, amor? Não. E aí, tá de boa? Pô, tá na cidade, bicho. Estamos no busão aqui, primeira vez aí na Cultura. Aí eu vi que se eu sou namorada, tem que pagar só. Isso aqui fica muito feio, não. Só mesmo, amor. Olha muito. Escalones irregulares, bajando, subiendo, subiendo y bajando. La tercera finalmente se le pasa.
se eu depender dele, como se eu dar. Eu vou morrer. Vou ter que mergulhar assim. Olha pelo amor. O que você achou? Agora ele já vai na ponta. Eu vou ver como ele foi.
Esse Airbnb no 7º andar, né? Vou mostrar pra vocês a aventura que é chegar dentro do quarto. Olha isso. Então, beleza, né? Agora, ó. Olha a farofada que a gente tá saindo aqui. 1 milhão de mala. Coisa. Gostou do Airbnb, amor? Sim. Bom? Recomenda pra tia Marisete ficar aqui? Não. Por que não? Porque a tia Marisete, né? Gente, olha o estado aqui, ó. Diferente, ó. Tudo quebrado. Olha que papel de parede bonito. Papel de parede magnífico. Tem um, sei lá que isso. Banheiro aqui, ó, até que vai. É tudo fodido também, ó. Até caiu a mangueira do pá. Foda-se. Mas tá limpinho. Tá limpo. Isso que importa. Quer segurar assim isso aqui? Ajudaria, mas eu inventei de segurar o celular. Se bem que eu vou soltar o celular, né? Será que aguenta essa cordinha? Não sei. Se cair no celular é só mais uma queda das quedas diárias dele. Quer que para lá? Vivo? Aham. Com certeza. Vai. 2 horas depois. Aqui, ó, pedi um lanche, ó. O tamanho do pastel. Ele é 2 vezes maior. Eu não aguento mais. Tem 3 kg de queijo por 20 reais. Um negócio inteiro de queijo. Sabe quando você compra aquele pratão de bolo mesmo que rola?
Ele voando aqui em mim, né? Oi, cachorro bom? Ô, mamãe, por que você tá na chuva? Maria, eu não sei nem se tem curva. Amor, ai, é uma curvona. Amor, não faz isso. Você estragou meu vídeo. Para de fazer isso, amor. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing, if you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Olá, bom ver vocês novamente. Essa mesa que vocês estão vendo aqui na frente é original da sala de controle de Houston. Para de gastar a bateria a memória do meu celular. Esse minha mãe tem plantadinho.
Algum cheiro. Nossa senhora, vai cagar. Aqui temos o gerânio. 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 Continua sendo gerânio. Não dá pra fazer propaganda das coisas. Eu comprei planta, gente. Agora eu virei mãe de planta. Você comprou semente. Semente, virei mãe de semente, só sementes. Daqui 2 meses eu mostro tudo isso aqui morto. Isso aqui é nosso. Vou mostrar essas plantas tudo mortas lá no fundo. Vai, amor! Vai logo! Tem que correr atrás dele! Tem que correr! Vamos nessa daqui, ó. Muito legal. Gostou, amor? Sim, quase perdi todos os brinquedos da orelha, mas... Tá com medo, amor? Um pouquinho. Cara, eu juro, tô com muito. E aí, amor, o que você achou? Aí, fomos em 2 brinquedos, onde estamos indo? Ambulatório. Tava demorando, né, amor? Tá. A gente vai lá, vai indo, por pegar um pouco. Aí, gente, estamos no Beto Carreiro. Beto Carreiro, ó. Tudo acontecendo aqui em volta, tem brinquedo, tem coisas. E onde que a Isa tá? Farmácia. Olha o tamanho disso aqui, gente. Olha. Briga, briga, briga. Ah, Lógico que caiu o meu. Sorria, amor.
3.000 quilômetros pra ver a Juliana. Mas eles pegaram o caminho mais curto. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night